As letras têm sons. Hoje nós vamos descobrir o som da letra C. Vamos lá! O som da letra C é K. K. Castelo. O som da letra C é K. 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 Coelho. Vamos tentar novamente. O som do C é K. Carro. Mais uma vez. O som do C é K. K. Camiseta. Tente novamente. O som do C é K. Casa. Agora vamos fazer a atividade do livro, página 42 e 43.